Começa agora o programa Flávio Dino 400, Coragem e Trabalho, agora no Senado. É importante entender que a pobreza no nosso país, infelizmente, cresceu de um modo geral, porque os fatores são, sobretudo, nacionais. Vimos isso na pandemia, desprezo à vida. Como essa gente, na verdade, despreza as famílias, despreza o amor, despreza a fraternidade. Mas o Maranhão conseguiu enfrentar essa crise com muita coragem. A gente conseguiu proteger as pessoas, criando a maior rede de restaurantes populares do país. Ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou como um prato que retine. Um tempo que nós estamos vivendo hoje de dificuldade, meu Deus. O nosso Maranhão, ele é abençoado por ter, por ser escolhido, por ser privilegiado por esse programa do Restaurante Popular. Um alimento daquele rico em proteína, saudável, meu Deus. É excelente. E o que é mais importante? Uma condição que pode, um real. Além do almoço, tem a janta. Você está garantido durante a semana. Bem baratinho. E fora que a feijoada, então, hoje é um dia de feijoada. A feijoada. É um silêncio no povo. Nós avançamos muito nos últimos 7 anos, levando mais dignidade para a vida das pessoas, chegando onde nenhum governo jamais tinha chegado. Flávio Dino foi um dos melhores governadores do Brasil. Esteve ao meu lado nos momentos mais difíceis. E é nessa hora que conhecemos os verdadeiros amigos. Eu sei da minha responsabilidade. Sei que agora no Senado teremos um desafio ainda maior. Garantir mais recursos para o Maranhão. Recuperar a renda e o emprego das brasileiras, dos brasileiros. O nosso povo tem pressa e juntos nós vamos vencer. Vamos trabalhar juntos para gerar mais empregos e fazer do Maranhão um lugar ainda melhor para se viver. É hoje! São Luís não pode perder esse grande encontro de Brandão, Flávio Dino e Lula presidente. Às 16h30 na Praça Maria Aragão. A ilha toda vai com esperança e alegria. Agora é Lula, Flávio Dino e Brandão. Flávio agora é senador. E com certeza ele será, certeza, visto que será o nosso senador, vai ser no primeiro turno, em nome de Jesus. Ele tem fibra, ele tem raça, não para em nenhum momento, muda tudo onde passa. Flávio Dino é 400, ele enfrenta, ele encara, um homem é trabalhador, o meu voto é 400. Flávio Dino, senador. Agora o homem é 400.